Quando o ser humano está com a razão, Deus é o seu advogado. Ninguém vence o ser humano quando ele tem razão. Quem tem razão, forte ou fraco, vence sempre. O que é isso? Não é porque é a Silvier, que apresenta é a presença de cidade de alerta, que tem benefícios ou que não se vê diante do caos. No sábado meu pai, minha mãe me chamou, minha filha, seu pai estão tá morrendo no caos Colina Azul. E meu pai teve dois AVCs, na verdade, isso foi. Eu mesmo que presenciei um deles. Eu nunca mais quero ver uma cena daquela na minha vida. E eu quero aqui agradecer, eu disse que eu faria isso ao vivo, que eu tenho um dever até moral de fazer aqui. E quero agradecer que todo mundo chama ele de, de doido. O é doido mesmo, até conheço o Cajuru, doido. Doido, mas é quem está ajudando muita gente na saúde, foi quem me fez todo esse encaminhamento para que eu salvasse a vida do meu pai. E agora todo mundo está cuidando dele ali no Hospital Santa Mônica. Se vocês conhecessem o Cajuru no seu íntimo, no seu âmago, você saberia é, que, na verdade, é, existem homens ainda que pensam nos outros. É um cara desprovido de, de, de qualquer sentimento de, de apego a coisas materiais. É um cara que mata e morre por sua causa. É um sujeito que não existe mais. Gente como Cajuru é, é, é gente extinção. Cajuru, o terror dos corruptos. Eu, Ayrton Souza, de Águas Lindas de Goiás, estamos com você. Um grande abraço. Comunicando! Em Brasília, uma e meia da tarde desta segunda-feira, 28 de maio de 2018, aqui, Goiânia, Goiás. Começa ao vivo de imediato a edição do almoço do seu telejornal A Voz de Goiás, hoje quentíssima. Pauta cheia e ótima. Nas 28 redes sociais do Cajuru, na internet mundial, para quase 4 milhões de seguidores e acessos, agradecidíssimo sempre, e alcance mensal em apenas 6 das 28 redes sociais, já superando. A marca de 120 milhões de pessoas atingidas. Bem, senhoras e senhores goianienses, jovens goianos, meus únicos patrões brasileiros do país e fora do país, meus amigos, minha gente, aqui fala Jorge Cajuru, seu empregado público, 100% antipolítico profissional, graças a Deus, e prazerosamente voluntário. Pois, felizmente, do primeiro dia de mandato e até o último dia, eu jamais usarei um centavo do seu dinheiro público, conforme registrado em cartório, provas documentais entregues mensalmente aos ministérios públicos estadual e federal. E quem duvidar, venha até o Gabinete 44, o Gabinete da Verdade e da Justiça, e tenha acesso aos documentos. Ou peça pelas minhas redes sociais que eu envio cópia com todo o respeito. Eu fico aqui imaginando esse idiota corrupto do presidente da República, Michel Temer, fica toda hora plantando na sua imprensa sua, porque a maior parte da imprensa brasileira parece pertencer ao presidente da República que estiver de plantão. Por isso a imprensa não gosta do Cajuru na sua maioria, porque eu falo que a maioria dela é Corrupta, é o poder mais corrupto deste país. E aqui eu tenho documentos oficiais do Portal da Transparência em Brasília e em instantes vou informar aos caminhoneiros, aos brasileiros, a todos que estão revoltados e indignados com este governo e com esta escumalha da classe política brasileira, em sua maioria também. Corrupta. Vocês vão ficar pasmos com os dados que eu obtive oficialmente aqui. Então, o presidente Temer, ele fica Plantando na imprensa que os caminhoneiros já estão acabando com a greve e que já estão deixando as estradas. O vídeo do dia mostra ao presidente Temer que ele tem toda a razão que os caminhoneiros estão deixando as estradas e que a greve está acabando. Vejam no ar o vídeo do dia. Aí contigo, corrupto presidente Temer, e quando o senhor fala em multar caminhoneiros e transportadoras cem mil reais por hora, quem tinha que estar sendo multado e até preso na cadeia comendo quentinha era o senhor por três corrupções passivas corrupções passivas três, três que o senhor só escapou. Porque comprou a maioria dos deputados do Congresso. Do contrário, o senhor estaria na cadeia e, evidentemente, afastado da presidência da República. O senhor deveria estar multado e preso por ter roubado dinheiro público no Porto de Santos, conforme é de domínio público de todos e da imprensa brasileira. Agora vou falar aqui, depois eu volto. A esse batuque gostoso. Você gostou ou não? Viu lá? Churrasquinho para os caminhoneiros, música, violão. Mas agora, atenção, caminhoneiros de todo o Brasil, e grato pela audiência recorde de ontem às 5h30 da tarde, domingo, quando eu entrei ao vivo para mostrar aos falsos políticos que hoje fazem depoimento e dizem que vão ajudar os caminhoneiros que vão reduzir os impostos. Só que quem começou sozinho politicamente a ajudar, a apoiar esta greve em novembro aqui no estado de Goiás tem nome. Chama-se Jorge Cajuru, conforme reconhecimento dos caminhoneiros goianos ontem em vídeo enviado a mim da cidade de Acreuna. Pasmem, Sabem por que a Rede Globo de televisão está contra os caminhoneiros e a favor de Michel Temer e trabalhando como se fosse empregada de Temer? Aqui está o portal da transparência, informação oficial. Aqui não tem invenção, não. Me processe, Rede Globo, se eu estiver mentindo. Olha aqui. A dona Rede Globo de televisão, sem somar. As publicidades de empresas estatais federais, como Banco do Brasil, como Caixa Econômica Federal, como Petrobras, como Correios, sem essas, que já gastam bilhões em publicidade por ano na Rede Globo. Só somando publicidade da presidência da República, de Michel Temer, e dos ministérios, a dona Rede Globo de televisão. Totalizou 52 milhões de reais no último semestre do ano passado. Isso significa um aumento de 63% sobre o ano anterior, de 2016. E de 77% o aumento. Em relação a 2015. Portanto, no último semestre do ano passado, 2017, a dona Rede Globo faturou em valores líquidos, ou seja, já descontados os tributos, 52 milhões de reais. E isto o Cajuru fala há quanto tempo? Não só depois que entrei na vida pública, falei a vida inteira em 40 anos de carreira nacional na televisão brasileira. Vocês se lembram do Cajuru na Band, no SBT, na Record, na Cultura, na ESPN Brasil? Onde trabalhei, eu sempre critiquei a dona Rede Globo e a maior parte da imprensa por ser o poder mais corrupto do Brasil e por faturar o seu dinheiro público com propaganda, com valores bilionários, com valores criminosos. E é por isso, para quem não entende, aqui no estado de Goiás, que o Cajuru nunca dá entrevista na afiliada da Rede Globo. E me lixei. Não preciso dela para rigorosamente nada. Só dependo de vocês e de mais ninguém. Em homenagem à Rede Globo e ao Temer, a esses corruptos, podres poderes, para terminar, mais um pouquinho por fineza, sobe som, os caminhoneiros estão saindo das estradas, acabou a greve... Dente que a greve continua e veja como eles estão na madrugada. Veja. <laughs> Só para contrariar, veja Temer, veja Rede Globo, a preocupação dos caminhoneiros com vocês corruptos, safados. O Brasil está acordando. Tomara que seja maior esse movimento do que em 2013, na Copa das Confederações. Eu insisto, a greve não é dos caminhoneiros, é dos brasileiros que não aguentam mais. Quando eu ontem. Trouxe a informação também oficial de Brasília. Cinco e meia da tarde. Entrei em edição extraordinária. E foi o recorde de audiência do ano de 2018. Nas 28 redes sociais do Cajuru, comandadas pelo Facebook.com barra Cajuru Goiás. Por onde vocês podem comentar à vontade, continuem comentando e suas opiniões vão aparecendo aqui na frente deste nosso cenário virtual, em legenda, aqui na frente, com o seu nome, sua foto, sua opinião, enfim, naturalmente, o que você pensa sobre este início de programa. Daqui a pouco a prestação. Explosiva do prefeito Íris Rezende hoje cedo aqui na Câmara. O que tem de novidade vale a pena aguardar em instantes. Mas eu informava ontem, o que revoltou muita gente, mais de 6 mil comentários em minhas 28 redes sociais, gente que não tinha noção, inclusive hoje aqui cedo na Câmara. Todos os vereadores que vieram conversar comigo, Cajuru, como que você tem acesso a essa informação? Isso é um absurdo, Cajuru. Falei, gente, é só entrar no portal Transparência em Brasília. É só entrar. O Cajuru não é melhor do que ninguém, não. Eu só trabalho mais do que os outros. Começo às cinco da manhã e paro oito da noite. E não tem sábado, não tem domingo, não tem feriado. Semana passada teve feriado, quinta-feira... Padroeira de Goiânia, sexta-feira, ponto facultativo aqui. Qual o único que veio trabalhar para variar? Caju. Quinta, trabalhei. Sexta, trabalhei. É só trabalho. Não sou melhor do que ninguém, não, pelo amor de Deus. Agora, informei ontem o quê? Que tanta gente ficou revoltada. Cada político em Brasília, entre os 513 deputados federais e os 81 senadores federais, são 17 goianos, deputados federais, e três senadores goianos. Eles custam anualmente, por hora, por hora, vocês dois que tiveram folga ontem, e que evidentemente nunca vão ter o meu pique de trabalho, porque são dois preguiçosos, para não dizer dois vagabundos. Vagabundos não são porque quinta e sexta, no feriado, vocês trabalharam, né? No feriado prolongado. Mas domingo vocês não querem nem saber de Cajuru. Nem assistiram a minha entrada ao vivo ontem, 5h30 da tarde. Quanto custa cada político em Brasília, entre os deputados federais, 513, e os senadores, 81? Por hora, quanto custa por hora, anualmente? Quanto? Fala! Vai chutar, não sei onde. Domingo ficam com suas mulheres. Também tudo bem, né? Porque de segunda a sexta elas também ficam com os seus, evidentemente, né? entenderam, né? gente, um milhão cento e sessenta mil reais custa cada político com todas as suas mordomias anualmente por hora no Brasil, por hora. então a greve não é dos caminhoneiros só, é dos brasileiros. é um basta com essa classe política, com esse bando dos temers da vida. Não tem cabimento. Vocês, dinheiro de vocês, do bolso de vocês, tirado da renda doméstica de cada brasileiro e brasileira. E aí a revolta por isso, que os podres poderes aqui em Goiás bancam a maioria da imprensa goiana para boicotar Jorge Cajuru para queimar o meu nome. Não aceitar que eu seja pré-candidato ao Senado, me convencer a ser pré-candidato a deputado federal, ou até não ser, ou até morrer, eles torcem para isso, porque eles sabem que onde eu estiver na vida pública, seja aqui na Câmara Municipal, seja na Federal, ou no Senado, onde eu sonho, e se Deus quiser, vou chegar. Evidente que eu não vou aceitar isso e vou bater pesado todo dia, na cara de cada um. Vou olhar para cada senador e dizer, você custa um milhão cento e sessenta mil reais por hora. Veja quanto que eu custo, veja se eu aceito as mordomias que você aceita, as verbas de gabinete que você aceita. Vamos somar quanto que eu custo e quanto que você custa. Quanto que eu economizo e quanto que você economiza. Então a revolta é geral, geral. E aí, presidente Temer, e aí, dona Rede Globo, realmente a greve acabou. Não tem greve, não tem passeata, não tem nada. Aqui em Goiânia, horas atrás, aconteceu isso daqui, ó. Vejam! Anda pro ar. A hora é agora. O governo tem que dar uma resposta à sociedade urgente. uma não pode pagar pelo preço da corrupção nós não fizemos acordo. Pedimos o apoio à população. Reivindicamos preço justo ao petróleo. Pessoal, abençoe aqui. É... Manifestação agora aqui na Avenida Rio, bênção, Rio Verde, aqui em é Aparecer de Goiânia. Os bênção, caminhoneiros. Ar, São vários caminhões aqui. O governo tem que dar uma resposta à sociedade urgente. O povo não pode pagar pelo preço da corrupção. Nós não fizemos apoio. Pedimos o apoio à população. Reivindicamos preço justo ao petróleo. Pessoal, abençoe aqui. Manifestação agora aqui na Avenida Rio Verde, aqui em é Aparecer de Goiânia. Os caminhoneiros. Vários caminhões aqui. Uma hora e cinquenta e minutos da tarde. E agora segue o telejornal A Voz de Goiás, edição do almoço. Atenção, neste momento ao vivo está falando o corrupto também, que deveria estar na cadeia, porque há provas que ele recebeu grana, propina. E ele foi salvo junto com o Temer. O ministro Eliseu Padilha, que também é empregado da Rede Globo, aquele que falou que a greve tinha terminado e que tinha havido acordo. Ele está falando ao vivo agora em rede nacional sobre a greve dos caminhoneiros. Porque agora à tarde, pelo jeito, vão ceder, ou seja, vão quem? Os políticos vão ceder. Porque a greve não vai parar mesmo. Não adianta, não tem falta de comida, não tem falta de carne. Já liguei para amigos, empresários, que estão dispostos, que levarão comida para os caminhoneiros em Goiatuba, e Itumbiara, em Acreuna, aqui no estado de Goiás, e assim farão os outros estados. Vamos ver o que esse imbecil corrupto, ministro Eliseu Padilha, está falando neste momento ao vivo em rede nacional. Manda para o ar. Para nós, é um gestor eficaz, eficiente e tem apresentado. Todos os resultados, além do que era imaginado, num tempo tão curto. Que a Petrobras se recuperou nacional e internacionalmente. Portanto, não está na pauta do governo sequer analisar a possibilidade do, Pedro, do ministro Pedro Parente deixar de ser o presidente da Petrobras. Vamos então para a última pergunta. É, jornalista Lisandra Paraguaçu, agência Reuters. Boa tarde, ministros. É, são algumas questões também. É, os preços no Brasil não são mais tabelados, é, mas a gente tem um histórico de dificuldade de repassar a redução de impostos para o produto final, é uma, é uma coisa que é, ocorre em várias áreas. Gostaria de saber como é que o governo vai garantir que esses 46 centavos cheguem na bomba depois do, do, de acabar esse estoque que estão nos postos. É, outra questão é: tem, uh, o pessoal da, da área de proteína animal está dizendo que tem uma emergência sanitária com a morte de animais que eles não têm nem onde enterrar de milhares de animais. Eu gostaria de saber se o governo tem algum plano em relação a isso, de como ajudar nessa questão. E a última coisa é o seguinte, o, uh, o governo chegou a endurecer no sábado, na sexta-feira no sábado, endureceu o discurso, dizer que seriam presos em, uh, empresários, uh, disse que era uma questão de lockout, e não se falou mais nisso. Eu queria saber se o governo ainda acha que foi um lockout ou chegou à conclusão que isso uh, não era assim. Deixa eu... Deixa eu tentar dar uma explicação que não é muito a minha área, mas só para a gente fazer um outro exercício. Quando o governo reduziu em 46 centavos o litro de óleo diesel, o governo está dizendo o seguinte: quando o caminhoneiro colocar, ele gastou, por exemplo, 200 reais, por exemplo, quando ele colocar, ele vai colocar 200 reais menos os 46, os, os tantos 46 centavos, porque esse o governo vai estar do lado dele pagando. Quando o governo tirou os 46 centavos na distribuidora, nós não estamos tratando de tabelamento, quando ele tirou os 46 centavos por litro da distribuidora, ele quer dizer o seguinte, o, o, o que vai chegar para o caminhoneiro, esses 46 centavos, eu vou pagar na, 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 na bomba. Sim. Aí, aí o governo vai usar todo o poder de fiscalização que tem. Ontem mesmo o presidente chamou a propósito disso. Ontem mesmo o presidente chamou o ministro Torquato e pediu ao ministro que baixasse uma, uma norma para o PROCON, para que pudesse o PROCON acompanhar todas as vendas pelas refinarias, com a redução de 46 centavos, para ver se ela estava chegando na bomba. Onde houvesse interrupção, que não fosse chegar na bomba houvesse a autuação. Então, o Procon é que vai cuidar disso. Então, todos aqueles que são interessados deverão, se for o caso, fazer a comunicação ao Procon. O interessado quem é? O caminhoneiro. O caminhoneiro passou a ser fiscal da observância ou não deste preço. Nós teremos que ter na bomba uma redução de 46 centavos deste combustível que venha a ser adquirido a partir de hoje quando nós deveremos ter já nas refinarias a redução do valor para de 46 centavos. Deixa eu, deixa eu só fazer uma complementação quanto a isso. Claro que também nós estamos contando um pouco o bom senso e até o patriotismo é, desses é, donos de posse de abastecimento e das distribuidoras em relação a essa questão. É óbvio que nós não estamos fazendo esse sacrifício para que a OB se julgue no direito. Corta, corta, corta. Corta, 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 como é que é? Patriotismo, bom senso? Quem são vocês, ministros? Quem é esse governo Temer para falar em bom senso? Para falar em patriotismo, roubando o país como vocês estão roubando? Custando um milhão e mil reais por hora? Como vocês custam com todas as suas mordomias, fazendo depoimentos em seus gabinetes, onde não falta nada, tem gás de cozinha, onde seus aviões estão com gasolina, estão à disposição de vocês o dia todo, viajando Brasil afora? Onde a seus familiares nada falta, falta comida, falta arroz, falta feijão, falta carne. Vocês vão falar em patriotismo? Vão por raio que o parta! Vocês vão falar em bom senso, que bom senso que vocês têm? Qual o bom senso que vocês têm? É por isso que ninguém aguenta mais. Vocês viram o Brasil inteiro ontem, à noite, enquanto o Temer fazia um vídeo se referindo à greve dos caminhoneiros, falando de 0,46% de redução da gasolina? O que, que o povo fazia de suas casas através de suas janelas filmadas? Vocês chegaram a acompanhar? Isto aqui, ó. Enquanto babaca corrupto do Temer falava: Olha o que o Brasil fazia. Quero aqui, em primeiro lugar, confirmar a validade de tudo que já foi ajustado pelas lideranças com os meus ministros. Mas nas últimas 48 horas, e ao mesmo tempo para garantir... Conversas com líderes do movimento. E avançamos, convenhamos, na implantação de muitas medidas, diante de uma perspectiva do movimento encerrar a paralisação. Eu quero me dirigir agora especialmente aos caminhoneiros de todo o país. Uh, começo pela primeira. A primeira reivindicação dos caminhoneiros: o preço do diesel terá uma redução de 46 centavos por litro, para que cada caminhoneiro tenha exatamente esse resultado na hora de encher o tanque. Essa redução. Valores do pisco fins e dos tacid somados. Para chegar a esses 46 centavos, eu quero que todos os brasileiros e brasileiras saibam disso, os caminhoneiros compreendam esta situação, o governo está assumindo sacrifícios no orçamento e naturalmente honrará essa diferença de custo. Sem nenhum prejuízo. Os senhores sabem que a Petrobras recuperou-se nestes últimos dois anos e não é possível criar a Petrobras com uma dificuldade operacional que é, retire dela o grande prestígio nacional e internacional que recuperou nestes dois anos. Quero anunciar uma segunda medida. Preço do óleo diesel já barateado pela redução de 46 centavos será válido pelos próximos 60 dias. Até confesso que era 15 depois de 30 dias, agora acertamos e será por 60 dias, sem modificação ah, no preço. E a partir daí, ou seja, daqui a dois meses só haverá reajustes mensais. Assim, cá cada... 60 dias, 46 centavos, viu? E o panelaço no Brasil inteiro, enquanto este vampiro corrupto falava à nação brasileira ontem à noite. Os ministros falaram agora o mesmo assunto, enfim, vocês acompanharam. Não há forma de encerrar um telejornal, para mim, neste momento do país, único, Nada é melhor do que uma jovem menina do Nordeste, na literatura do cordel, o que ela fez para mexer com os brasileiros e com as brasileiras, para que ninguém, ninguém desista de se revoltar, de se indignar, de protestar de todas as formas, porque eu insisto, não é uma greve só dos caminhoneiros, não é uma reação só dessa classe, é uma reação do país contra a classe política brasileira em sua maioria, contra estes vampiros da corrupção. Prestem atenção, prestem por fineza, quem não viu, veja, quem viu, veja de novo, quem não viu. Olha a criatividade dessa jovem menina que arrepiou qualquer cidadão deste país que é patriota realmente, ao contrário do que aquele idiota corrupto ministro Eliseu Padilha acabou de dizer ao vivo que é, precisa haver mais bom senso, mais patriotismo, patriotismo, bom senso tem. Essa menina aqui na literatura do Cordel do Nordeste, veja. O que é mexer com o país? Porque comigo mexeu. Tenho certeza que mexeu com vocês que estão comentando sem parar na página selo azul do Facebook.com/barra Cajuru Goiás, nesta edição do telejornal A Voz de Goiás. Que ouro essa menina! Manda pro ar. Todo povo brasileiro se arrepende do que fez. Não pela escolha do voto, mas por votar outra vez. Essa raça não merece. Quem me dera se eu pudesse dar fim nessa estupidez. Engraçado é esse povo que põe culpa em nordestino. O meu povo nunca quis promover esse destino. Só tem culpa a ambição que vive no coração dessa ruma de cretino. É vergonhoso para o Brasil ser tão por ladrão Acambada no congresso Que não pensa na nação Se seu bolso estiver cheio Sua conta em demazeio Que se dane o cidadão Triste é ver nosso país totalmente Estasiado, Aumento de combustível deixando tudo parado. Porque cada golpe novo, quem se lasca é só o povo com direito extraviado. Nós que estamos de fora, precisamos reagir. Nossa voz vai guerrear, ninguém vai nos impedir. Somos nós contra a elite. Quero ver quem dá limite se o povão se reunir. Não precisa vir armado reprimir o cidadão? Pois a nossa maior arma é o. Grito da nação. Não se quer prejudicar, mas é preciso externar sempre a nossa opinião. Quem fez essa zorra toda deve estar muito feliz Vendo tudo desandar bem debaixo do nariz Eu fico sem gasolina, ando a pé em toda esquina Mas não sou este infeliz Hoje eu sou caminhoneira Quem acha ruim que desate O nosso cego que eles deram nos levando em disparate Sou nordeste, sou valente Defendendo a minha gente Estou pronta para o combate Todo povo brasileiro se arrepende do que... <laughs> é, ai, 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 ai. Cabiru, tem uma vontade de falar. Revolução é isto. E mesmo que haja derramamento de sangue, vamos mudar essa porra. Hein? Falei um palavrão, não? Hein? Hora certa... Duas e seis da tarde, repita. Bem, só uma parte, o restante eu vou deixar para a Melissa Garcia, às sete horas da noite, ou às cinco e meia da tarde, em edição extraordinária, a prestação de contas do prefeito Iris Rezende, hoje aqui na Câmara. Cajuru, para variar, deixou o prefeito educado hoje, mas, P da vida, ele não conseguiu responder uma pergunta gravíssima. A cidade de Goiânia, mais uma vez, perde verba federal por incompetência da secretária municipal da saúde, Fátima Moué. Só no mês de maio, 6 milhões de verbas federais perdidas para a saúde. Por erros graves cometidos e agora não foi só o Ministério da Saúde, foi também o TCU, o Tribunal de Contas de União da União que fez este relatório. Então manda pro ar a audiência pública ao vivo e esta minha pergunta ao íris e depois as outras perguntas às cinco e meia e às sete da noite. Tem inclusive um assunto gravíssimo, fraude na folha de pagamento da prefeitura. Denúncia que chegou às minhas mãos e do delegado Eduardo Prado aqui na Câmara, e o Íris reconheceu, ele não desmentiu, confirmou: fraude na folha de pagamento da prefeitura. E aí, prefeito, como o Cajuru não vai pedir o seu impeachment e a improbidade da secretária? Especialmente por causa desta pergunta que o senhor não deu conta de responder. Manda para o ar. Agora, prefeito, eu não tenho como deixar de fazer pergunta dura ao senhor, porque a sociedade goianiense está preocupada. Somente neste mês de maio, prefeito, o município de Goiânia perdeu repasses mensais que, durante o ano, totalizam 6 milhões de reais, prefeito. Tudo isto por não cumprir os requisitos e exigências estipuladas pelo Ministério da Saúde e agora o segundo repasse que a sua prefeitura perde. Só mais um minuto, presidente, por fineza. À vontade, vereador. É, esse segundo que o senhor perde agora, a prefeitura perdeu, esse foi através de um relatório do TCU, ou seja, incontestável. Então eu lhe pergunto, qual que é o impacto que estes recursos suspensos, prefeito? provocam no cumprimento das metas fiscais da prefeitura. Qual é a sua responsabilidade pessoal nesta perda de recursos, uma vez que nada do que é feito ou deixado de fazer na administração sua não tem o seu conhecimento, conforme o senhor mesmo gosta de afirmar. Dessa vez, finalmente, o senhor culpa a irresponsabilidade, a incompetência da secretária da saúde, por esses dois repasses perdidos pela Prefeitura de Goiânia? Ou não? O senhor vai dizer que o Ministério da Saúde, que o TCU, tem interesses escusos, que lá tem chequinho, que o problema é deles, que não é culpa da Prefeitura? Qual vai ser a sua resposta em função disso? E, para terminar, o senhor concorda com a declaração do presidente do IPSM hoje no Jornal do Popular, que em três anos a Prefeitura Municipal de Goiânia. Está quebrada? Meu caríssimo vereador, manifesto e, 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 e continuo aqui acentuando o meu respeito por Vossa Excelência. Está aqui o, o, em relação ao SAMU. Eu tenho tomado muito cuidado para é, discorrer sobre o que acontecia. Na área da saúde, na prefeitura. Para mim, foi a área mais complexa que eu encontrei. E, num determinado momento, eu não sei se já estava eleito ou não, mas foi antes da minha posse aquele flagrante realizado pela Polícia Federal, que recebendo denúncias conseguiu com o Judiciário autorização para grampear telefones de pessoas denunciadas e num dia. Polícia Federal fez um flagrante quando um veículo do SAMU conduzia, atingia um chamado e conduzia para o hospital uma pessoa. E nesse momento foi feito o um flagrante, prendendo ali os funcionários, tudo aquilo e bem, o que que faziam quando eram chamados? Isso a imprensa publicou e ninguém desmentiu. Quando eram chamados para um atendimento, no caminho eles observavam se era caso de UTI ou não. Se não era, eles anestesiavam o doente para justificar a internação num determinado hospital. Quer dizer, era o Samu, a equipe do Samu, uma comunada com o um hospital praticando um crime. Quando eu vi aquilo, eu passei observar com mais profundidade a questão da saúde em Goiânia e a prefeitura tinha razão eu disse aqui um dia na CPI que tudo que a secretária da saúde estava realizando e que chocava muita gente era com a minha autorização porque eu sou centralizador bem mas muitas vezes pode até ocorrer um erro outro outro mas a verdade é que a nova administração por mim presidida, ela trouxe aborrecimentos a milhares de pessoas na área da saúde pública. Eu me lembro, vossa excelência clamava na própria eleição, faltando insulina, isso, falta aquilo, falta aquilo outro e tal, aquela coisa toda, mas a insulina vinha e sumia. Os remédios para os velhinhos Chegavam para o par do ministério, desapareciam. Era esse o quadro que eu recebi. E eu tinha que buscar alguém que tivesse coragem para enfrentar essas anormalidades. Não fui para a televisão a chincalhar com o médico, nem com o hospital, mas silenciosamente trabalhamos. E hoje eu disse aqui, naquela audiência, que fui convidado na CPI, eu disse. Antes entregamos ao Ministério Público Federal um relatório das irregularidades, para que o porque envolvia recursos públicos federais. Encaminhamos. E posteriormente pedi pessoalmente uma audiência ao Dr. Benedito Torres, Procurador Geral da Justiça Estadual, e levamos eu e a secretária também um relatório das irregularidades encontradas que nós colocamos um ponto final. Ainda tem, viu, algumas questões que precisam ser dirimidas, mas entregamos. E anunciei isso aqui à comissão e à comissão e por que, que o senhor não mandou? Falei, não, porque é um caso mais de justiça, mas se quiserem eu mando e mandei. Para, encaminhei para a, a, a CPI esse relatório e eu notei que no, no relatório da CPI, muitas pessoas que não tinham aparecido aí na, na nos relatos, eu, nas audiências da CPI foram incluídas lá no rol dos denunciados, de forma que uh, não veja vossa excelência em qualquer sentido político. Eu tenho um compromisso é não aceitar na minha administração dizis. Mas então voltando ao Samu, olha essa questão que veio aí a coisa de 2015. Nós assumimos a prefeitura em 2017. Não era possível corrigir tudo de uma hora para outra. Mais um questionamento, vereador? Né? Pois não, com um prazer. O senhor é um Neymar, né? O senhor tem uma facilidade de driblar impressionante. O senhor só responde o que o senhor quer. O senhor não respondeu a minha pergunta, prefeito. O assunto é sério. O senhor ainda não leu o relatório do Tribunal de Contas da União, que está com o doutor Haroldo. Se o senhor quiser, o senhor pode ler hoje pedi a ele que ele manda ao senhor, é muito grave o que ele coloca lá sobre mais um repasse que a prefeitura perde, repito, total de 6 milhões por ano, e ele culpa totalmente a secretária, a chama inclusive de incompetente, aponta os erros graves dela, e a pergunta que eu fiz ao senhor, o senhor mais uma vez inocenta a secretária da saúde, e vai culpar o Ministério da Saúde, o Tribunal de Contas da União, lá tem chequinho, lá tem interesse escuso. Quem é que o senhor responsabiliza dessa vez ao perder 6 milhões anuais de repasse do Ministério da Saúde, prefeito Íris? Ilustre vereador, eu acabo de receber aqui a informação da nossa assessoria que o problema da vigilância, eu era digitação de indicadores de dezembro de, de 2017 e janeiro de 2018, que a questão já foi resolvida, já foi resolvida. E o, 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 o problema do SAMU também está praticamente resolvido. Nós já tínhamos obtido antes, já duas... Do, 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 dois... Uh, dois veículos já totalmente equipados, mas existe uma burocracia entre poder federal e poder municipal que nos leva muitas vezes a, a contrariedades. Mas nós estamos vigilantes e eu digo para a Vossa Excelência: a coisa que eu nunca tive na minha vida foi medo de exonerar. Auxiliar que não correspondesse, nunca. Não, não corresponde, eu tiro. Agora, a minha consciência não me permite nunca ser injusto, ser injusto com alguém que se dedica e se torna alvo aí muitas vezes de incompreensão, porque Vossa Excelência não me entendeu. Essa atitude que a Prefeitura tomou na área da saúde, Mexeu com o interesse de centenas de pessoas que não tinham nada a ver com saúde, a mínima preocupação com a população. Então, muitas vezes, chega a reclamação, emociona o vereador, mas se não pesquisar com profundidade o porquê daquela reclamação, hoje, por exemplo, eu digo. Quando antes da minha posse, todo dia era gente morrendo em porta de, de, de cais, de, de posto de saúde, era aquela bagunça, hoje não se vê mais isso. Não se vê. E nós não estamos aí a proclamar como vitória. Não vamos aperfeiçoar mais ainda. Mais ainda, o que a Secretaria da, da, da Saúde está fazendo nesta cidade, eu disse aqui, Vossa Excelência não viu, são 200 equipes com um médico, enfermeiro e um sanitarista visitando casa por casa. Isso acontece em milhares e milhares de casas por dia, para sentir, para prevenir, para orientar, Que se tudo isso nós fazemos. Mas eu não tenho dúvida. Não tenho dúvida que a compreensão, a partir do, do da efetivação de todos os projetos que estão em fase final de implantação, a Câmara Municipal vai reconhecer que realmente o íris tinha razão. Agradeço, prefeito. Cajuru, está satisfeito. Agora, prefeito, eu... só para que todos os goianenses em especial saibam, quando ele terminou de responder, eu fiz um juramento esse final de semana. E talvez estivesse faltando frequentar de novo igreja. É que o tempo não dá no final de semana, eu trabalho pra caramba no final de semana. Mas eu voltei a frequentar igreja neste final de semana até para fazer uma promessa. Pedindo a Deus, a Nossa Senhora da Aparecida, enfim, sou devoto dela em função de minha mãe. Não gosto de ir à igreja, porque para mim Deus não tem intermediário, mas respeito quem vai. E acabei indo, porque eu fui várias vezes, eu fui, fui coroinha, fui sacristão. Então eu, eu fiz um juramento. Cajuru, para, dá uma trégua, para de bater pesado no íris. Outra coisa que eu juro, para de, de mexer com candidato, com pré-candidato a governador, seja quem for. Esqueça essa gente, cuida da sua vida. Outra coisa que eu prometi para mim mesmo, que eu juro, esqueça a imprensa que fica te sacaneando, uma hora você é candidato disso, outra hora você não é candidato mais. Enfim, eles querem te tirar de todas as formas da disputa política. Do meio político, se pudessem, Evidentemente tirariam literalmente, literalmente. Agora, o prefeito Willis, eu não vou nunca chamá-lo de mentiroso. Antes eu chamava, agora eu não vou, não. Prefeito, a questão sua não é nem mentir. O senhor está é mal assessorado. Quem prestou atenção nessa declaração dele ao responder a mim viu que ele pegou um papel de um assessor. Ó, oh, está chegando aqui para mim, ilustre vereador, vossa excelência, uma informação da minha assessoria. Informação toda errada. Aí o que eu fiz? Tem a imagem aí. Eu fui até ele, quando ele acabou de responder, e entreguei ao prefeito o resumo do relatório do Tribunal de Contas da União e do Ministério da Saúde, relatório este que simplesmente cortou mais uma verba federal mensal para a saúde municipal de Goiânia. Só neste mês de maio, foram seis milhões de reais cortados de verbas federais anualmente. Olha o tanto do dinheiro. E o relatório do Tribunal de Contas da União e do Ministério da Saúde, através do doutor Haroldo, Porque essa é a minha diferença. Eu me informo, eu dou nome, eu me informo. Eu não sou o vereador que viu o galo cantar e não sabe onde não, como a maioria aqui nessa casa, infelizmente. Sabe nada, não tem noção de nada, não tem informação. Eu checo tudo. O relatório é implacável. Ele acaba com a secretária de incompetente, aponta os erros graves dela e o prefeito insiste em inocentá-la. E ele muda de assunto, como eu disse, ele é um Neymar. Ele vai driblando, um garrincha, como nos tempos dele. Né? Porque hoje a gente, a gente tem que editar o que ele fala. Não é para cortar, não é. Porque ele fica falando de Pedro do Vico de 1950 que ele era vereador, de não sei quem mais, do primeiro prefeito de Goiânia. Aí não tem como você colocar tudo, porque ele não responde, ele desvia, ele nunca responde o que você pergunta. E não é por ser mentiroso, não. Eu não vou xingar mais o íris, é porque ele está mal assessorado mesmo, mal cercado, gente que não tem competência alguma. Para estar na Prefeitura Municipal de Goiânia. Tanto que depois ele confirmou que a Prefeitura está falida, numa pergunta que eu fiz. Falida ele falou que a Prefeitura está. Em outra pergunta que eu fiz, junto com o delegado Eduardo Prado, ele confirma que existe fraude na folha de pagamento da Prefeitura e que ele está investigando ainda, mas que ele viu esse fraude quando ele entrou. Em janeiro do ano passado? Já se foram 17 meses? Vocês vão ver o resumo de todas as perguntas às 5h30 da tarde, na edição extraordinária, nas 28 redes sociais do Cajuru, com a Melissa Garcia. E também às 7 da noite, na edição das 19 horas do seu telejornal A Voz de Goiás. Aliás, respondam por fineza. Se vocês preferem, porque eu estou sentindo pela audiência e pelas é, opiniões que todos preferem a segunda edição do telejornal La Voz de Goiás às cinco e meia da tarde e não às sete da noite. Escolham, querendo, faremos às cinco e meia da tarde e não mais às sete horas da noite. Vocês decidem, vocês são os nossos únicos patrões. Mas, enfim, triste ver o prefeito Iris Rezende chegar a essa situação e não tem outra solução, a não ser impeachment, improbidade da secretária. Está difícil, não é o que o meu coração quer. Mas como empregado público é o que a sociedade goianiense, em sua maioria, quer. E eu pergunto a vocês, vocês querem que o prefeito Iris continue com essa gestão aí? Já se foram 17 meses. Ele admitiu hoje não ter dinheiro para a folha de pagamento, de repente, agora em agosto. Ele admitiu claramente que a prefeitura está falida. E aí, continua com esse prefeito? Deixa falir, deixa não ter dinheiro para a folha de pagamento. Eu falei para ele sobre professores. Gente, em São Luís do Maranhão, o um professor está recebendo de salário R$ reais mensais. Aqui o professor recebe uma miséria e nem data database ele teve direito. Nem ele, nem os servidores municipais. Isso não é motivo de impeachment, não? Tem que esperar o quê? Para pedir o impeachment do Iris Rezende e para tentar salvar a nossa querida Goiânia. Enfim, eu creio que para encerrar o programa, nada melhor do que os caminhoneiros que para o Michel Temer encerraram a greve e deixaram as estradas realmente deixaram tanto que eles estão assim para o senhor ó com o senhor corrupto safado sem vergonha cínico presidente da República olha a resposta que os caminhoneiros a resposta que está sendo dada para fechar esta edição Agradecidíssimo. Fechem com esta resposta.